Foi preciso que se repetisse a irresponsabilidade na suspensão dos serviços do aplicativo WhatsApp. Não mais por 7 horas, mas por longas e intermináveis 24 horas, para que a população se desse conta do abuso destes juízes de primeira instância. Nós já tínhamos visto antes, até grampear a presidência da República e todos esses preparativos que redundaram no impeachment, como a gente bem sabe. Só que isso acontece sem que ninguém tome providências e às vezes até conhecimento. Eu me refiro às autoridades competentes, que são as autoridades judiciárias. Mas o que é isso na realidade? Ora, o WhatsApp é um serviço que hoje atende a nada menos de que 100 milhões de pessoas, a metade da população brasileira. E não é só em divertimento ou se comunicando com parentes e amigos, não. É sobretudo negócios. Há firmas de São Paulo, do Rio de Janeiro, que contam ter tido prejuízos da ordem de 40% nas suas transações por causa dessa irresponsabilidade. Agora, até onde vai isso? Até onde vai o abuso desses juízes? Agora que eles derrubaram o presidente da República, a presidenta da República, e vão instituir, vão colocar em seu lugar justamente as pessoas mais comprometidas com a corrupção. Juízes do Brasil, muito cuidado.